Fala pessoal, tudo bem com vocês? Fazendo mais um vídeo aqui. Nesse vídeo eu estou ensinando como vocês podem fazer o processo para estar atualizando os aplicativos do sistema aqui no seu Redmi Note 8. Primeiramente você vem em configurações e vem até atualizar app do sistema. Aí aqui vai aparecer todos os aplicativos do sistema que querem fazer o processo de atualização. Você pode ver que temos 15 aplicativos que querem atualizar. Eu vou clicar em atualizar tudo e clicar em continuar. Todos eles vão entrar em atualização. Todos juntos, certo? Vão atualizar de 3 em 3, 4 em 4, até em todos se pá, vão estar fazendo o processo de atualização, certo? Então, dessa forma você pode fazer esse processo. Eu vou estar deixando esse vídeo por aqui. Você pode ver que todos eles estão atualizando juntos, tá? Não esquece de estar deixando aquele like para estar dando aquela força para a gente aqui no canal. Até o próximo vídeo que tiver do nosso Redmi Note 8, certo? Então, até a próxima. Valeu e tchau, pessoal. Até a próxima. Fui.